Olá, Ethan. Como vai? Quer brincar no zoológico e aprender as cores com a gente? Ah! Ótimo! Então, vamos brincar! Oh! Escolha a cor certa do leão nessa cesta, Ethan. Você tá certo, Ethan. O leão é marrom. Ah! Agora escolha a cor certa da girafa na cesta, Ethan. Certinho! A girafa é laranja. Escolha a cor certa agora do pinguim na cesta. Você acertou de novo, Ethan. O pinguim é azul. Escolha a cor certa do elefante nessa cesta, Ethan. É isso mesmo, Ethan. O elefante é roxo. Oh! Demais, Ethan. Você conheceu muitas cores hoje. Vamos resumir? Morning, mama. Marrom. Laranja. Azul. Roxo. Nos divertimos muito hoje. Até a próxima, meu amigo. Olá, Ethan. Olá, pequeno Ethan. Seus chapéus estão lindos. É pro Dia das Bruxas? Então, o que vocês estão planejando fazer essa noite? Tem muitas atrações no parque. Que tal passear na roda gigante? Ou pode ser na montanha-russa? Ou ainda, como é o Dia das Bruxas, que tal o trem fantasma? Eu sabia! O trem fantasma parece ser muito legal. Venha, pequeno Ethan. Não tem que ter medo, não. Vai ser muito divertido. Ótimo! Vocês não vão se arrepender. Prontos para entrarem no castelo assombrado? Todos a bordo! Não se preocupe, pequeno Ethan. Você não está sozinho aqui. E aqui vamos nós. Nossa, é uma plantação de abóboras. Viu, pequeno Ethan? Não tem nada a temer. Nossa, três abóboras iluminadas. Acho que não vão deixar a gente passar. Mas olha, uma delas é um pouco diferente. Sabe qual delas? Exatamente, pequeno Ethan. Essa aí tá usando uma gravata borboleta. Eu falei que seria muito divertido, pequeno Ethan. Minha nossa, um cemitério.
Que assustador. A porta tá fechada. Como vamos passar? Nossa, acho que acabamos de acordar alguns fantasmas. Nós temos que encontrá-los se quisermos deixar o cemitério. Você consegue ver todos eles, pequeno Ethan? Olha, aí temos um fantasma. E ali está o segundo. Você não consegue encontrar o último fantasma, pequeno Ethan? Aqui está. Ei, eles ficam bem depois de tudo. Você está adorando o trem fantasma, pequeno Ethan. Agora, para acabar, meus amigos, temos que explorar essa antiga mansão assombrada. Cuidado, nós não estamos sozinhos nessa mansão. Ufa, que aventura! E aí, pequeno Ethan, quer fazer outro passeio? Você já é meu convidado. E você, Ethan, pronto para outra? Ah, você precisa descansar. Entendo. Feliz Dia das Bruxas, meus amigos. Até a próxima. Oi, pessoal. Vocês sabem como curtir um dia de verão. O que foi, pequeno Ethan? Ah, você quer saber por que até alguns meses atrás estava nevando e agora de repente ficou quente e seco? É por causa do que chamamos de estações. Há quatro delas e toda estação tem seu próprio clima. Querem saber o nome da estação que traz toda aquela neve? É o inverno. No inverno costuma fazer muito frio e pode até nevar. E vocês ainda podem andar de trenó pelas colinas, como sempre fizeram. Querem saber agora qual estação vem depois do inverno? Vou dar algumas dicas. Pode ser que chova um pouco, mas costuma ser mais quente que o inverno. É uma estação perfeita para plantar árvores e ver lindas flores. Certinho, pequeno Ethan. É a primavera, assim como quando plantou aquelas árvores. Eu acho que você sabe qual estação vem depois, certo? Você está certo. É o verão. É a época do ano quando o clima costuma ficar mais quente e seco. O que vocês podem fazer no verão, então? Claro, jogar futebol, assim como fizeram hoje. E o que mais? É isso aí. É uma delícia pescar no verão. Bom, e depois do verão, temos mais uma estação, que é o outono. No outono, vocês podem brincar com as folhas que caem. É também a estação ideal para muitas colheitas ou para escolher sementes, frutas. Então, pessoal, vamos resumir o que aprendemos. Vamos começar com a estação quando você plantou árvores. Como ela é chamada? Muito bem, pequeno Ethan. É a primavera. E depois da primavera vem a estação que estamos tendo agora. Verão, é isso mesmo. E depois, colhemos frutas e brincamos com muitas folhas. Certíssimo! Nós fazemos isso no outono. E, finalmente, temos a estação que tem neve e o Natal. É o inverno, tá certo? Muito bem, meus amigos. Agora eu vou deixar vocês voltarem a brincar. Aproveitem esse maravilhoso... Dia de verão! Exatamente! Tchau, pessoal. Até a próxima.
Oi, Ethan. Olá, pequeno Ethan. Tá gostoso jogar futebol? Legal. Belo chute, Ethan. Você está ganhando agora. Muito bem, pequeno Ethan. Agora cada um tem um gol. O que você está pensando, Ethan? Você quer saber quantos gols fariam se estivessem jogando no mesmo time? Muito bem, vamos descobrir. Boa ideia! Vocês podem usar essas bolas. Agora, me mostra como você marca um gol desse. Que ótimo chute, Ethan. A bola balançou as redes. E agora, o pequeno Ethan vai marcar um gol também. Então é hora de você me mostrar como se faz isso. Que belo gol, pequeno Ethan. Olha só. Agora já podemos contar quantos gols vocês marcaram juntos. Vamos lá, então. Um. Dois. Tá certo. Juntos, vocês marcaram 2 gols. Ai, Ethan, espera até que tudo esteja pronto. Então você acabou de fazer isso para ver quantas bolas teriam agora? Ok, pessoal, vamos contar novamente. Uma. Duas, tá certo. E o que vem depois do número 2? Depois do 2, vem o 3. Vamos ver se você pode me ajudar com uma questão complicada. Nós temos 3 bolas, certo? Então, nós tiramos uma daí. Quantas bolas tem agora? Uma. Duas. Certinho. Muito bem, amiguinhos. Vamos repetir isso. Primeiro, fizemos um gol e depois marcamos outro. Nós fizemos quantos gols? 2. Muito bem, pequeno Ethan. 1 mais 1 é igual a 2. Então, o Ethan marcou outro gol, certo? Quantos temos, então? Certo, Ethan. Tivemos 3 gols marcados. Porque 2 gols mais 1 gol é igual a 3 gols. Ok, pessoal. Vamos voltar ao jogo. Tchau, Ethan. Tchau, pequeno Ethan. Vocês foram muito bem. Olá, Ethan e pequeno Ethan. O que vão fazer? Vocês vão construir uma casa de madeira? Que ótima ideia! Então vamos! Morning, mama! O chão! Isso é um bom começo, pessoal! O que vem depois? Bela foto, pequeno Ethan. Mas onde você vai pendurá-la? Tá faltando algo, não é? Então, o que é? Paredes. É isso aí. Isso mesmo, pequeno Ethan. Esses pregos são bem pontudos. E o martelo pode ser perigoso se você não tomar cuidado. Pequeno Ethan, o que acha de segurar essas tábuas enquanto o Ethan as prende? Ótimo trabalho, pessoal! Agora você já pode pendurar sua foto, pequeno Ethan. Eu acho que tá chovendo, meus amigos. Algo que podemos fazer para evitar que a chuva molhe toda a casa por dentro? Um telhado? É isso mesmo!
Perfeito, Ethan. Legal! A casa de madeira está pronta. Antes de vocês entrarem nela, vamos repetir todos os passos para construí-la? Então, com o que nós começamos? Com um chão. Está certo. E depois? Com as paredes. É isso aí. E para entrar e sair da casa, precisamos de uma... porta! Perfeito, pessoal! E finalmente, para não molhar com a chuva, nós colocamos... um telhado! Ótimo trabalho, vocês dois! E lembre-se, sempre tenha um adulto próximo quando você for construir. Essas ferramentas podem ser bem perigosas. É assim que eu gosto! Tchau, Ethan! Tchau, pequeno Ethan! Nos vemos em breve! Oi, Ethan, como vai? O que tá fazendo? Você vê muitas estrelas no céu? Quer ver outras constelações com um telescópio? Ah? Ok, vamos lá. Ethan, vamos ver as constelações no céu? Legal, Ethan. Comece a procurar as constelações agora. O que é isso, Ethan? Oh. Essa constelação forma o número 6. O que é isso, Ethan? Nossa, é um trevo! Essa constelação forma um trevo. Muito bom, Ethan! Encontre outra constelação, Ethan! Yahoo! Isso é um caranguejo! Nossa! Essa constelação forma um caranguejo. Muito bonito, Ethan. Não consegue ver nenhuma constelação, Ethan? Não se preocupe. É só olhar de novo para o céu. Tenta apontar o telescópio para outra direção. O que é isso, Ethan? É um triângulo. Essa constelação forma um triângulo. Bom trabalho, Ethan. Yahoo! É um pássaro. Essa constelação forma um passarinho. Demais, Ethan! Yahoo! O que é isso, Ethan? Yuhu! Nossa, é você, Ethan! Igualzinho você! Essa constelação forma um Ethan. Incrível, Ethan! Yahoo! Isso foi muito divertido! Yuhu! Até mais, meu amigo! Oi, Ethan! Oh. O que você está fazendo? Mami, banana, mama!
Ah, você está pintando. O que você está pintando, Ethan? Ah! Sim, você está certo, Ethan. É um quadrado vermelho. Existem outras formas para você desenhar e aprender? Olha isso! Você desenhou outra forma. Como chama essa forma? Não tem problema, Ethan. Deixa eu te dar uma dica. Quantos ângulos essa forma tem? Sem problema, Ethan. Eu vou te ajudar. Essa forma tem 3 ângulos. Então é chamada de... Você tá certo. É chamada de triângulo. Vamos ver se conseguimos identificar mais formas. Mais 2 formas. As janelas têm a mesma forma que as suas rodas. E essa forma é chamada de círculo. Bom trabalho! Aqui está outra forma. Qual o nome dela? Não se preocupe, Ethan. Chamamos essa forma de retângulo. Nossa, sua pintura está pronta. Bom trabalho, Ethan. Então, a base da casa é um... quadrado, está certo. E o telhado? É um triângulo. E as janelas? 2 círculos, assim como as suas rodas. Você é muito bom nisso, Ethan. E a porta? Você está certo, é um retângulo. Demais, Ethan. Que pintura linda! Tchau, Ethan. Até mais. Oi, Ethan! Não tá um lindo dia de verão? Você quer fazer uns sucos para se refrescar e aprender as cores? Ótimo! Vamos! Temos muitas frutas saborosas para escolher. Vamos fazer um suco vermelho primeiro. Você consegue encontrar o morango vermelho? Muito bem, Ethan! Você encontrou o morango vermelho! Yahoo! Tá gostoso, Ethan? Yuhu! Oi, pequeno Ethan! Você quer fazer sucos também? Yuhu! Você consegue encontrar a banana amarela? Perfeito! Muito bem, pequeno Ethan! Esse suco amarelo parece bem gostoso. Yuhu! Quer fazer outro, Ethan? Legal! A cor dessa cenoura é laranja. Yahoo! Manda ver! Cenouras cor de laranja são bem gostosas também. Yuhu! Quer fazer o último suco, pequeno Ethan? Você consegue encontrar a maçã verde? Cuidado, pequeno Ethan! Ah, não, pequeno Ethan! Que bobeira!
A maçã verde é gostosa, pequeno Ethan? Vamos passar pelas nossas cores mais uma vez? Vermelho. Laranja. Amarelo. Verde. Tchau, Ethan e pequeno Ethan. Até a próxima. Oi, Ethan. Você não está correndo com o pequeno Ethan? Ah, você é o treinador do pequeno Ethan hoje? Que legal! Nossa, parece que o pequeno Ethan precisa de ajuda. Por onde começamos? Não se preocupe, Ethan. Mas os pneus do pequeno Ethan parecem estar muito desgastados. Acho que você deveria trocá-los. Vamos colocar os pneus novos. Ótimo! Pequeno Ethan, agora você tem novos pneus de corrida. Algo mais? Está precisando de combustível, pequeno Ethan? Bela pedida, Ethan. Um pouco de combustível com certeza vai fazer muito bem. Está melhor, pequeno Ethan. Agora, acho que o pequeno Ethan está pronto para ir. Pequeno Ethan, o que aconteceu? Você não consegue ver para onde está indo porque seu vidro está embaçado. Tenho certeza que podemos fazer algo, certo, Ethan? Agora ficou muito melhor. Ótimo trabalho, Ethan. Eu acho que você tá certo, Ethan. Afinal, é muito mais divertido apostar corrida. Então, vamos para a linha de partida. Estão prontos, rapazes? Cavalheiros, liguem seus motores. Nas suas marcas, preparar, vai! Divirtam-se, rapazes! Nos vemos em breve! Oi, pessoal! Parece que vocês estão se divertindo. Do que estão brincando? Ah, estão brincando de pega-pega? Ah, não, pequeno Ethan. Você se machucou? Ai, tá legal, Ethan. Mas temos que cuidar dos ferimentos do pequeno Ethan. Ethan, onde você vai? Boa ideia. Vamos ver como podemos ajudar o pequeno Ethan. Você encontrou algo que podemos usar, Ethan? Você tá certo. Pode parecer pouco, mas já ele vai melhorar.
Bom trabalho, Ethan. Esses arranhões estão limpinhos agora. Isso é tão fofo vindo de você, Ethan. Agora, vamos proteger esses arranhões para que não fiquem sujos de novo. Muito bem. Agora, só sobrou o pneu furado para consertar. Isso é muito inteligente, Ethan. Agora, precisamos encher esse pneu novamente. Alguma ideia? Isso é muito bonitinho, Ethan. Mas ainda não temos nada para encher esse pneu. Haha, você conseguiu, Ethan. Isso foi sensacional. Yahoo! Pequeno Ethan, como você se sente agora? Yahoo! Yuhu! Ah, que bom saber. Bom, você Yahoo! Contou muito com a ajuda do Ethan. Yahoo! Tchau, meus amigos. Divirtam-se brincando. Até a próxima.